Olá, galerinha! Bom dia! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Se você não me conhece, eu sou a Luli. Falamos aqui de moda, maternidade, autoestima. E hoje vamos fazer um vlog. Vlog do dia, porque hoje é um dia especial. Vamos fazer um ensaio de Dia das Mães, né? Hoje é dia. Ai, gente, eu acho que hoje é dia 26. Eu sei que é sexta-feira de abril, última sexta-feira do mês de abril. E de última hora vamos fazer nosso ensaio de Dia das Mães, né, neném? Minha mãe já tá aqui, agora são 7h10 e o ensaio tá marcado 10 horas. Ele fica numa cidade vizinha, é um pouquinho distante. Então vamos se preparar. E você, neném? Você vai ficar bem modelo nas fotos? Você vai ficar bem modelo? Vamos cuidar as irmãos? Vamos? Vamos! Bom dia, neném, que dia lindo! Bom dia, que bom dia, já é hora de de bom dia! Eriquezinho tá lindo. Café da manhã das crianças hoje, pãozinho com leite. Eles já estão aqui e a roupinha deles está tudo separado. Para eles é bem rápido, é só trocar de roupa. Agora eu vou me arrumar mesmo, enquanto eles ficam aqui tomando café. E o Eliel tá aqui, ó, ele fica na cadeirinha. Vamos começar a minha preparação. Eu vou fazer uma make básica mesmo, gente, só para tirar esse ar de cansado. Olha, e esses são os produtinhos que eu uso no dia a dia mesmo. Corretivo, primeiro corretivo, depois a base. Depois eu passo o blush por cima, o pó. Aí geralmente eu finalizo com máscara de cílios, né? Mas eu vou tentar passar um lapisinho branco. Se der tempo, eu tento colocar uns cílios postiço. Esse aqui é um iluminador, talvez eu passe também, porque como é para foto, né, poderia ser algo mais impactante. E depois eu posso escolher algum batom também. Tô pensando em um nude, ó, esse daqui nude é bem bonitinho. Vou limpar a pele com esses meus lencinhos da Biang e também vou passar o primer, né, que eu tenho, eu esqueço, gente. Esse primer é legal que ele até tem um brilhinho, né, no na formulação dele. Aí quando a gente mistura, sai, não fica no fundo, só dá um brilhinho na pele, deixa a pele mais sequinha. Ajuda a segurar por mais tempo a maquiagem. Então vamos lá. Primeiro eu passo corretivo na olheira. Ó. Agora eu venho com a base por cima e em todo o rosto. Agora que eu já passei a base, eu venho com o blush por cima, o pó. Vou tentar passar aqui agora, olha, uma sombra mais escura no cantinho do olho. Muito tempo que eu não passo sombra, gente. Oh, meu Deus, tomara que dê certo e eu não estrague tudo. A pele já tá bem uniformizada, bem saudável, né? Eu passei com o dedo mesmo. Eu gosto de passar, tipo, no final, um mais pretinho, sabe? E nessa parte aqui, eu passo esse outro que é o iluminador, mas também tem um ar de sombra. Vou passar um lapisinho branco. É, gente, tá ficando uma bosta. Mas é o que temos. O rímel e o batonzinho. Vim mais aqui pra luz pra vocês verem o resultado. É isso que temos. Não vou colocar cílios porque preciso de mais tempo e eu acabo me enrolando. E também não vou fazer cachinhos, vou só secar o cabelo pra gente finalizar.
A bolsa, gente, eu já deixei pronta aqui desde ontem. Eu vou mostrar pra vocês, né? Eu escolhi os tons de verde pra gente tirar as fotos iguais com as crianças. Então, esse aqui é um conjuntinho pro Eric. Esse aqui é o das meninas. O meu vestido verde vai ser esse daqui. E o Eliel vai usar esse bodyzinho com um macacãozinho por cima, que ele é todo branquinho. Eu não vou já levar o Eliel pronto, porque pode ser que ele suje, mas as crianças já vão prontas, sabe? É esse macacãozinho que ele usou aqui, olha, no ano novo, gente, coisa mais fofa. Dependendo de como tiver lá o clima dentro do estúdio, eu tiro o body e fica só com esse macacãozinho. Aí eu tô levando uma mudinha extra aqui pra ele, porque se ele se sujar, né, alguma coisa. Aqui são as joias que eu vou usar da Polly Pratt. Escolhi algumas bem delicadas, olha. De pérola. Meus anéis que eu adoro. E o segundo look do ensaio vai ser os pijamas. E aqui temos pijamas família da Isadora Duncan. Inclusive, é uma novidade. Esses pijamas ainda não foram fotografados. Então, tá subindo ainda pro site. Vocês vão ver que coisa mais linda que é. Tem pra mim e pras crianças. E esse daqui é pra mim com a minha mãe. Vai ficar lindo, gente. E aqui na parte da frente da bolsa, coloquei aqui algumas fraldinhas, brinquedinho, chupeta, um bonezinho, um lencinho pro Eliel. E a intenção é levar só essa bolsa. Vou colocar aqui também uma garrafa de suco, uma de água e um lanchinho pras crianças. Da outra vez que eu saí com as crianças, vocês queriam muito ver como é que funciona essa mochila, né? Eu chamo de mochila pra carregar bebê. Ela é assim, ó. Você coloca esse aqui nas suas costas. Aí tem o fecho aqui pra você ficar mais segura, tá vendo? Aí você fecha. Aí o bebê vai ficar aqui, você coloca ele deitadinho, depois você vai subir aqui nos ombros. Aí tira o neném. Pega o neném, coloca mais sentadinho assim. Sobe. Bota num lado do outro. E depois também fecha aqui, ó. Você consegue fazer tudo sozinho com a mão só. Ajusta. E pronto. Ele tem um bolsinho aqui nessa lateral. Esse outro bolsinho aqui. E isso aqui é uma capa, porque se tiver serenando alguma coisa, a gente tampa. Estamos indo, todo mundo. Olha, Dona Zezé pronta. As meninas, né? Foi de escada. Todo mundo combinadinho, assim que eu gosto. Aqui nessa sacola do Eric, eu esqueci de mostrar, mas eu tô levando um tripé que eu vou deixar parado pra ir gravando algumas coisas pra gente ter making off também. Resolvemos ir de ônibus novamente e o nosso trajeto será de Vitória, a capital do Espírito Santo, até Vila Velha, que tem mais ou menos uns 10 quilômetros. E olhem que linda essa vista. Nem cansa andar de ônibus assim, não é mesmo? Agora, aqui é o estúdio da Thalita, gente. Deixa eu mostrar pra vocês que lindo. É aqui que a gente vai fazer nossas fotos de Dia das Mães. E são dois cenários. Primeiro, nós começamos no cenário da cadeira. O vídeo tá cortado porque foi pro Instagram, né? Foi pra formato Reels. Mas, gente, pensa em vídeos e fotos lindas. Também filmei e fotografei com a minha mãe. Eu tô muito ansiosa pra ver o resultado dessas fotos. Bebê Eliel tá ali, ó, tomando leitinho. Eu resolvi trazer leite porque ele fica mais quietinho. Enquanto isso, a gente pode ir fazendo outras coisas também. Ah, então hoje ele vai tomar dois leitinhos, agora e à noite. E a gente tá aqui, ó, só esperando. Bebezinho Eliel terminar de mamar, né, galera? Cadê Estela? Estela! Ó. Gente, essas fotos vão ficar lindas, olhem só como é que fica bonita a composição do cenário, tá vendo? Foram duas trocas de looks e no final eu fiz mais algumas fotos com a minha mãe também, que ficaram muito especiais.
E é isso, gente. Olhem só a baguncinha dessas crianças. Vocês não imaginam o tanto que eles aprontaram no estúdio da tia Thalita. Mas deu tudo certo e eu quero mostrar pra vocês. Acabei a filmagem, era 12h, que a gente tava no ônibus voltando, e apareço agora, quase 9h da noite, pra finalizar o vlog, gente. Meu celular descarregou. Aí, o que a gente fez? A gente comeu no meio do caminho, deixei Elisa na escola, porque ela poderia ir sem uniforme, porque hoje é sexta-feira. Voltei pra casa com os meninos, Eric almoçou, trocou de roupa, pegou bolsa, depois foi pra escola de novo. Ele chegou um pouquinho atrasado no segundo horário da aula, né, na segunda aula. Enfim, aí na parte da tarde eu fiz mais algumas gravações para outros trabalhos. Tentei pintar a minha unha, que eu tô querendo pintar desde o carnaval, mas sempre aparece um imprevisto e não consigo. E já selecionei as fotos. Eu vou ver se eu consigo mostrar aqui para vocês um pouquinho do que eu tirei um print, gente. Mas tá muito linda as fotos, eu tô apaixonada. As fotos eu vou postar lá no Instagram, então já aproveita para seguir a gente. Eu vou deixar o meu perfil aqui na descrição do vídeo e também o perfil da fotógrafa, para quem quiser seguir e acompanhar e ficar por dentro, né, do resultado desse ensaio tão lindo e maravilhoso. E é isso, gente. Muito obrigada por assistirem até o final. Aproveita, deixa aqui o seu like e me diz o que você achou de mais divertido de acompanhar no nosso dia hoje. Beijinhos e até o próximo vídeo.